Televidente bom menina, outra edição de Time Out. Agora em Time Out, conosco em Brown Hour, e de junto conosco, de nós, representante da Máximo de BMX aqui da Lua. Nós se referindo à Federação Flanders, que ainda cabe bem fora de merca, e por certo, que também representar a Lua para a classificação para o Olímpico na Colômbia. Agora nós vamos em Time Out. Cortica, se liga, nós vamos back, nós estamos conversando com o senhor Flanders. Televidente, danke, porque junto conosco, nós estamos com o Ferdinand Flanders, nós um dos corredores da Máximo de BMX que nós temos aqui da Roma. Ferdinand Ferdison. Ferdinand é pitcher, você me recorda no beisebol do tempo. Ferdison, conta-nos como vai na América. A América vai super bom. Super bom para mim, para sobre uma coisa bom. Quanto carreira para correr? Uma coisa 10 carreira. Então, para passar ali todos os dias, meio final. E uma gana me carrega não. Ora para vai final de 2 dias aí. De quanto lugar passa ali? De quanto lugar passa ali? Prometo. Chapiar passa ali. E prometo carrega passa ali de 3. Depois passa ali de 2. Depois passa ali de 5. 3 carregas para agora não? Sim, 3 carregas. De final? Sim. Depois eu qualificava para ir quarto final. Então, de quarto final, eu saí de 4 lugares, com eu logro vai final. E de final, eu saí de 7 lugares. Você tem 8 anos de onda? De merca. De merca? Sim, de merca. E merca de ser considerada como o melhor exponente de BMX no momento aqui? Sim. Sim? De melhor, um de melhor. Então, você tem outro país que participar junto com a merca por aí? Sim, eu tenho de Colômbia também, eu tenho de Venezuela, Holanda e um cara de França. Tudo em museu para classificar? Sim, tudo em alta vez para classificar. Agora que não, você vai revestir a rua na Medellín? Sim, na Medellín. Na Medellín, que dia? Dia 22. Para dia 27 de meio. 22, 27 de meio. De quanto lugar vamos se sali para o Bisa Caramba, minha make it para ganhar o Olímpico? Me digo que chegar quarto final. Quarto final, quarto final tem que ficar com o dia para o meu 8 anos. Dia para o meu 8 anos. Como também tem a chance? Me dá clape na merda, mas. Eu vou com a clape, com a tenha 8 anos, com a chega final, então eu vou me preparar para a Colômbia para classificar para a Evangelha Olimpiada. Quem vai ter topo na Colômbia? Tour. País. Tour? Sim, tour é país. Aí vai correr contra o país que acaba? Sim. Passou a passar para o Mundial, então vai correr com a Tour. Vou conhecer. Vou ter corredor, aí como vai passar? Vou mais. De como tu visames aí? Passou para. E aí, mas começa a treino na novembro, ano passado. Então, dois anos passados, mas começa a treino na fevereiro, então é mundial da na junho. Então, se me dá, eu tenho uma 5 lunas só para preparar. Então, e aí, aqui, mas começa a treino de novembro, cabo. Fantástico. Televidente, agora nós vamos contar muito corte que você liga. Agora nós vamos back, nós vamos conversar mais com o senhor Ferdison Flanders, de BMX. Televidente, danke por estar conosco. Nós estamos com o senhor Ferdison Flanders, nosso representante com chance ainda para ganhar o Olímpico de BMX. Ferdison, me imaginava, posso mirar com o dia 25 ou 29 de maio, não 22, 27, 25 milhões de maio, de classificação de um lugar na Medellín. O coach estava, mas também isso aqui. Sim. O que ela preparava? Eu não avisava ainda, mas eu queria já webs. Nós também começamos com treinando. Então. Mas avisava que tecnicamente falta algo? Sim. Na onda.
quer me... Salida? Não, salida tá bom. Salida tá bom. Tá manual e me bolamento e tem que trecho. Tique mais. Que botinho trecho? Me bolamento não tá... Me te quer me manual. Para me sacar mais speed de me manual não. Então... Que botinho é você sacar mais speed de me manual? Ah, manual, dos. Me tem que mandar manual mais straight. Quanto possível para me ligar mais... Não yango para bicicleta? Ok. Tem que correr muito broto um tique. Parece que se tem que ver também o que for de bopia. Sim, mais três para baixo, mais leve. É correto, mais leve para baixo. Mas o que você tem que fazer para o que você tem? Treino meus skills e... Que tipo de skills? Menos com rolamento, menos largo, bola, ou slow. Carrele, então, já sei isso. Você sentiu o clave? Sim, me senti o clave. Mas mentalmente me senti como está... É challenge para adelante, mas você está clave, você está clave. Mas você tem bem na 4 carreira? Sim. Na medinha. E o que você vai topar na medinha? Você vai topar na cava? Você é uma outra parte do mundo, na América, no último tempo? Sim, mas topar na... Semana passada e ano passado, mas topar na... Então, ano passado, eu corri com na Ganami. Pero aqui sim, eu ganhei. Bom, tá aí como você vai mais carreira de fogueiro para preparar o mais melhor possível? Sim, pero me nota. Pense de você, me dá bom disso. Não, me dá contrário como. Me dá forma de entrar algo, no local me comenta. Se vai ele, lota melhor. Sim, lota roupa mais melhor. Pero eu penso de você, me dá bom disso. Pensa disso para me treinar, vai mais adiante. Claro. Passou que se vai ser para mim, vai mais é fogueiro, né? No qual estava dessa Cuba, ou ela se é um par de luna para mim. Você como é? Sim. E se aí diz para o AC, é chance grande, vale a lança para esse. É chance se acabou. Abre de tempo, mande, vou pina lá em Pana de Biar, na casca. Que é a tua parte mais forte que você tem? Como você sente? Salida. Sim? Salida. E salida é 80% de carreira? Sim. 90. Ok, não me quero dizer 90. Para mim, 90, porque se você sair lá, tu reando, vai largar para trás. Que hora você sair lá? Ouro de lábia? Sim, ouro de lábia. E se você tem maneira, dúvida, se você tem medo, para subir ouro de lábia, gate, você não tem que ir na banda, vai com quem você corre. E aceita lá que você sai mal também, para subir, por exemplo, se você vai na banda, você vai. Ei! E cai que é nami? E cai que é nami e promê careta. Você vai subir gate, então. E é para perder, Gabriel? É para perder, não acaba. O dia tem que focus. Nasce para o trabalho. Nasce para o trabalho bom, então sai duro. Quanto competidor do Baikara Bia Rundo? De Aruba? Não, não. De quarto final, de Paboyete, quarto final. 8. Carabia 8. E de 8? 8. Vou me estar tem e top 4 na Pabo Sigi. Oh, ok, ok. Está sendo. Salida também está conta roupa mesmo, Pabo. Roupa mesmo. Antonete sem meeting. Roupa bom. Sério? Sério. Passou para o Bita Corda, Xanaya, Xanaya vai... Despeito 3 anos inactivo, vai correr mundial na Holanda. Chega até final, slip de salida, perde a carreira. E de lá, se vai, salida, vai correr. Com largo e banda? Mani... Se vai com alto, não dá? Está bastante alto. Mais alto que nós tínhamos na rua? Sim. Mais alto, mais largo também. E supercross, tem supercross, então tem pista normal. E supercross é para pro, não? Com a minha cor, então. A minha cor é de pro? Sim, é de pro. Okay. E supercross, que é mais alto, 8 metros. Então, e zero na cassitura, não dá 2 para 4 metros. Rulo? Grande. Basta grande? Basta grande, então. Ah, bom, mas tem speed também para pular, não. Quanto é que é a bicicleta? É que você vai pedir que você tem? Bicicleta tá top? Top. Mas acabei um sponsor também na América, de Dancecom, na sponsor me um crank. Passou na Augusta. Que é um crank? Um crank é pedal. Ok. Passou me pedal aqui para 12 semanas passadas. Passou, me dá de muito power. Então, me quebrei ele. Então, me coach pensava, quanto é possível para quebrar? Mas disse, me coach, me não sabe. Então, me presta de um amigo, me vai com ele, então, me cura. Então, Dancecom, para me cura, então. A bicicleta caminha, a bicicleta é uma gosta com uma cor, então, que boquera.
abissinar me mestre, ou me mestre de um crente novo. Ah, ok, bom. Adoramos um crente, outra coisa assim, com $100. Televidente, depois de 29 meses, essa exatamente quanto eu tenho com os amigos irão. Isso mostra hope e confiar. Nossa, saca de seguro de 4 de 5 bianco que nós temos no programa. Cada vez que vim, eu tenho medo que eu esteja sentindo o mesmo tique mais cerca de eu ir ao Olímpico. Ojalá, com suerte para acompanhá-lo, para sobre que o povo ia de 8 anos de quarto final, com esta 4 bianco, de primeiro 4 anos, e para o povo ia de primeiro 4 anos, decisivo está a salida, e de maneira que está tremendamente bom em gelo. Hermano, para bem, para sobre o povo, logra o que eu logro, para a Rúbia, para o povo, hope e suerte na Medellín. Não se espera que você tenha essa boa notícia para nós. Ok, bom, tá, ok. Tu gosta bom.